O Edson sempre quis morar em frente a um lago. Nunca imaginou que isso poderia ser um problema, como acontece agora com o Parque Jerivá, na Vila Vera Cruz, na divisa com o setor centro-oeste, em Goiânia. Dá mais um mês em torno de oito horas, você não aguenta ficar dentro do apartamento, o mau cheiro sobe todinho, mas é um mau cheiro insuportável. soca, mosquito da dengue também. Segundo os moradores, todos os anos a situação se repete. A bomba não joga mais água para manter o lago cheio e a manta fica quase toda exposta. Parte dela está estragada com vazamentos. A estratégia de caminhão pipa para encher não funciona. A prefeitura vem, joga um caminhãozinho, é meio coisa de um cachorro fazer um xixi num poste. Não faz diferença nenhuma. Então assim, a prefeitura tem que vir aqui e dar uma olhada. É, arrancar essa lona, trocar isso aí, você entendeu? O superintendente da Agência Municipal do Meio Ambiente diz que a bomba foi estragada por vândalos e que será necessário esperar mais pela substituição da manta que segura a água no lago. A empresa que ia fazer o serviço desistiu. A gente tá, fez um processo licitatório, o ganhador é, alegando defasagem no preço, ele desistiu da, da, da entrega, então nós temos que é, reiniciar o processo licitatório e finalizando, nós teremos essa manta para fazer novamente o revestimento do lago e aí sim é, enchê-lo novamente fazer com que ele trabalhe dentro dessa situação normal. Enquanto lá no Parque Gerivá não é possível nem tentar retomar o nível do lago, aqui no Parque Buritis, que fica no Parque Oeste Industrial, a Ama diz que está tentando abastecer o local com caminhões-pipa. Isso depois que a bomba teve a fiação roubada e passou por conserto. Mas mesmo assim ainda falta muita água para atingir o nível ideal. O Ricardo não entende como um lugar que era cheio de minas quando ele era criança fica assim tão seco agora. Era um, era um brejo né? que tinha buriti, né? Tinha muita água, sim. Cada local tem uma explicação própria. No Parque Oeste Industrial, especialmente, quando fizeram a drenagem da área para fazer o sistema de escoamento pluvial, é, então escavaram, passaram as manilhas, criaram, fizeram as bocas de lobo. Essas manilhas que passaram para colher água da chuva viraram drenos natural, drenos artificiais que drenaram a vereda. E como a água do, do, das veredas ela, ela cai, ela diminui, então não vai água para o lago, porque não tem mais água ali. Você matou aquela nascente. Goiânia tem 23 lagos distribuídos nos parques das regiões da cidade. A maioria é artificial. Ou seja, precisa de maquinários como bombas e acessórios para se manterem cheios. Alguns, mais antigos, como o Lago das Rosas, precisam de obras maiores de drenagem. E aqui, outra manta que será comprada na nova licitação que vai atender o Parque Gerivá. Antes de três meses, não deve ser concluída. Pela primeira vez, né? a CEINFRA vai fazer um trabalho que a gente tem de suma importância, como ela vem fazendo no restante da cidade, que é em relação à drenagem. Então, o trabalho já está sendo feito com esse objetivo de resolver o problema da drenagem urbana ali na Anguera, nas imediações, e com isso vai abranger também o Lago das Rosas. Nós vamos fazer a aquisição também da manta para que seja colocado no Lago das Rosas. Que vai também, né, é, paralelo ao trabalho de drenagem urbana que está sendo feito pela CEINFRA, que a gente entende como sendo uma solução. É preciso que a gente pense, pare de pensar tanto que a engenharia resolve tudo e aposte mais nas soluções ambientais, respeitando os processos naturais dessas áreas, para que a gente tenha é, parques mais resilientes e um meio ambiente mais equilibrado. Tudo indica que ficarão cheios mesmo só quando o período de chuva começar. Até lá, em alguns deles, o título de cartão postal fica suspenso. Não dá para fazer foto. Não, não dá. Fica esquisito, né?